Vida, eu tô filmando aqui, tá? Paixão, meu pacote de elastiquinho veio ou ficou? Não veio não, né? Lá, esses são os meus sorvetes, né? Para saber mais sobre o santo do dia, é só perguntar qual é o santo do dia. Obrigada, Alexa. Depois a Alexa que é doida.
Hum.